investidura de Lenço, ela é um momento muito especial na vida dos meninos, porque a partir de hoje eles podem realmente serem chamados de desbravadores. Até então eles eram aspirantes, eles estavam se preparando para serem desbravadores. E depois de um período de frequência no clube, depois de eles terem passado por uma seleção, uma prova, onde eles demonstram os seus conhecimentos a respeito dos ideais do Clube dos Desbravadores, onde eles mostram que eles conhecem o que significa as cores, os emblemas, os objetivos, os ideais deste clube, então eles podem ser recebidos como desbravadores através da investidura de Lenço. Essa é a única investidura no Clube dos Bravadores em que o desbravador pode escolher a pessoa que vai investi-lo. Então, nesse momento, nós vamos dar início à cerimônia e cada desbravador vai, então, convidar o seu padrinho e um de cada vez será investido. Eu vou convidar ele ali à frente, ele vai dizer quem é o padrinho e ele... Podem aplaudir. Esse lenço, ele representa os ideais do Clube de Desbravadores. É dever de vocês zelarem e honrarem esse lenço e estes ideais. Não desejamos isso para vocês, mas se algum dia algum de vocês, por algum motivo, abandonarem esse ministério, que nós não desejamos isso para vocês, mas se algum dia isso acontecer, vocês têm a obrigação de devolverem esse lenço. Entenderam? Entenderam? Sim, Senhor! Então honrem esses ideais e que Deus abençoe vocês. Eu gostaria que agora a igreja desse uma salva de palmas. A ordem lá, começando com Luan, e vocês vão seguindo hoje. Quando ele passar, vocês vão.